Mas um dia eu tô aqui, sem nada, fazendo nada. O pai tá ali, ó. Cadê o pai? Ah, oi, pai. Hoje nós vamos pro shopping mais tarde. Agora não vamos fazer nada aqui em casa mesmo. Já é 10 e pouco. E para conferir o dia, né? Aluga-se um coração. Tem porta, teto, tem chão. Tem fogo, chamego e paixão. Tem tudo. Alugo pra vida inteira. Eu vou me livrar das goteiras. Ah. Isso aí é pra quê mesmo, na Lívia? Tá escolhendo roupa pra quê? Pra ir pro shopping. Aí teria, a mãe disse que só pode usar ela com salto. Aí uhum. Eu usaria o salto azul com algum. E tu ia andar o shopping todinho com salto? Uhum. Tu tem certeza? Tu tá aprendendo a andar de salto azul, o shopping todinho. Cancela a calça. Cancela? Enquanto eu tô aqui bem plena, tá? Ainda nem pensei na minha roupa. Ó, pra acabar, aquela roupa que eu usei pra ir pro... Pra minha sobrancelha. É, seria isso daqui, com a blusa preta mesma e o tênis. Uhum, acho legal. Gosto. Uma opção. Ai, para de me gravar, eu tenho vergonha. Ah, tá bom. Tem esse short aqui. No livro tu disse que ela tinha separada no livro. É cínico, ó. Ah, tem esse short aqui, que ele é bem praiano, que usaria também com a blusa preta. E o tênis. Só vai me dar a parte de baixo, então, né? Aí eu tenho um vestido ali fora. Vamos ver, gente. Vou mostrar pra vocês no final o que, que ela escolheu. Ótimo, dá pra usar com todos eles. Não com, mas com o que eu vou pegar. Aí tem um vestido lá fora. Tô pensando aqui na maquiagem que eu vou fazer. Porque fazer maquiagem sem tocar na sobrancelha. Não pode colocar nada na sobrancelha, né? Fique bem pleníssima. Acho que esse vestido. Aí vem ela voltando. Até. Foi da última compra, eu também nunca usei. Esse vestido é bonito. Esse vestido. Esse daqui eu usei pra, comprei pra ir pra igreja. É só pra ir pra igreja. Ah, né? Tá bonito, né? Não, é pra ir pra igreja, parece velha. Eu vou pra igreja parecendo velha não, filha. Mas eu tenho que ir pra igreja parecendo velha, né? Diz ela. Ai, pros outros andam, ai, periguete. É porque eu vou pra igreja da Bia, aí eu me sinto muito periguete. Isso aí, eu tô entre os. Só esses. Nossa, calma. Nossa, vai aparecer mais um. Enquanto eu vou ali na minha malazinha achar um e pronto, tô pronta. Ai, tô com preguiça. Tinha que querer que fosse assim, ó. Ah, vou fazer uma malha. Vou lavar cabelo. Esse vestido aqui. Isso aí nunca quer cabelo, né? É porque aqui atrás, ó, deixa eu colocar aqui. Ele tá, tá. Só que, ó, aí seria pra mãe arrumar. Isso entra em ti. Vou experimentar então. Vou experimentar enquanto já. Enquanto a mãe. Ei, mas não é pra te dar, não. É só pra te emprestar. Porque a mãe ainda tem que arrumar pra mim. Se eu ganhar um vestido, não. Tu me deu nada de lançado, Nani. Foda-se. Foda-se. Vou ralar a minha escola que eu te dei de volta. Tu não me deu nada. Ixi, o brinco. Não, foi minha mãe que me deu. Não, o brinco foi eu. Minha mãe. Foi eu porque era da minha coleção e eu te dei. Não, ela comprou 7 contos. Não, o outro de coração. Que brinco de coração. Ah, verdade. Tá descobrindo as coisas, tá vendo, gente? Como é que é mal ingrata essa pessoa. Veste logo que eu quero tomar banho. Vou vestir o vestido.
é pra te ver. Já chegamos no show, sim. Tudo bem? Beijo. Dá oi, pai. Oi. Nós estamos aonde, pai? No shopping. Fazendo o quê? Olhando. Nada. Na Lívia? Deixa eu mostrar todo mundo. A tia. Bora. Dá oi, tia. Cadê a tia? É vídeo. Dá oi. Oi. A outra tia. Oi, tia. Oi. É vídeo. Ah, tá. Tá com 50% a minha. Quer apostar a ela? Eu queria deixar as calcinhas. Né? Tá, não. E a gente vê. Negócio que a gente vê. Tá aqui, ó, tia. 23 biquíni embalagem. R$10. Aí é pequeno. Deixa eu olhar no negócio. Vou procurar, ver se acho. Consegui no elevador. Aí, já chegamos. Ah, aqui é no segundo. Misericórdia. Ei, aqui é o segundo andar, gente. É? É. É, não. É? É. Ela tá americano? É, o segundo andar aqui. Não, não fica perto. É, não, não sei, é no primeiro, é. Meu Deus, vai fechar. Ah, não, meu Deus do céu, eu apertei no primeiro, eu. Você vai apertar no terra. Mas não tem terra, tia. Ou é primeiro, segundo, terceiro, não tem terra.